Paz e bem, mais uma semana com as graças e bênçãos de Deus, e nós vamos partilhando da oração, partilhando da reflexão, partilhando das bênçãos que Deus quer nos conceder para a gente bem dormir, bem acordar, bem viver, bem cumprir a nossa missão. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. A lei do Senhor Deus é perfeita, conforto para a alma. O testemunho do Senhor é fiel, sabedoria dos humildes. Os preceitos do Senhor são precisos, alegria ao coração. O mandamento do Senhor é brilhante, para os olhos é uma luz. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. É puro o temor do Senhor, imutável para sempre. Os julgamentos do Senhor são corretos e justos igualmente. Mais desejáveis do que o ouro são eles, do que o ouro refinado. Suas palavras são mais doces que o mel que sai dos favos. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. Para que Deus e a nossa mente funcionem em todas as situações, digamos: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Jesus, Maria, José, a nossa família, vossa é. Enviai, Senhor, operários à vossa messe, pois a messe é grande e poucos são os operários. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salvai-nos, Senhor, quando velamos, guardai-nos também quando dormimos. Nossa mente vigie com o Cristo, nosso corpo repousa em sua paz. Apenas me deito, logo adormeço em paz. A segurança do meu repouso está só no Senhor. O Senhor que fez o céu e a terra, o Senhor que fez você e eu. Desça e nos acompanhe as bênçãos do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A todos, muito obrigado. Eis-me aqui, Senhor.
Oração de renúncia ao mal e de consagração de nossa vida a Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Constatação. Sei que existem forças do mal que querem me escravizar e me levar à perdição. Eu já estava quase perdendo minha liberdade e minha vida. Senhor meu Deus, hoje assumo de novo minha vida em minhas mãos. Retiro toda a autorização que porventura eu tenha dado, consciente ou inconscientemente, para que alguém interferisse em meu ser, em minha interioridade ou em meu viver. Entrego a vós, ó meu Deus, neste momento, qualquer interferência que tenha chegado até mim, quer tenha vindo desde a origem do mundo ou de minha ancestralidade, de minha gestação e nascimento, ou através de circunstâncias de minha vida, de qualquer pessoa que se tenha relacionado comigo no passado ou que ainda esteja se relacionando comigo até hoje. Bloqueio e renuncio a qualquer interferência negativa em o nome de Jesus. Consagração de minha vida a Deus. Quero consagrar toda a minha vida ao meu Deus e Senhor. Em nome de Jesus, abro o meu coração, a minha interioridade, para que Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, que vive em mim, cuide de mim, por intermédio da Virgem Maria, de São José, do meu anjo protetor, da bem-aventurada Albertina, para me proteger e resguardar, livrando-me do mal. Entrego e confio toda a minha vida ao nosso Deus, único, vivo e verdadeiro, Pai, Filho e Espírito Santo, Trindade Santíssima que vive em mim, para que realize toda a sua vontade a meu respeito, porque sua sabedoria é infinita e amorosa. Amém. Agora estou livre, agora sou livre, nova criatura sou, pelo poder de Deus. Consagro-me inteiramente a Deus. Em Cristo ressuscitado, todos nós somos eternos. A morte já não tem poder sobre nós. Estamos salvos. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo teu próprio veneno.
Meu Deus, eu creio, adoro, espero, amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não vos creem, não vos adoram, não vos esperam e não vos amam. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Volva o seu rosto e se compadeça. Volva o seu rosto brilhante e te dê a paz. Deus Pai te dê a sua bênção. Deus Filho, a saúde do corpo, da mente, do espírito. Deus Espírito Santo, a luz para conduzir os teus passos, abençoando-nos. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Eis-me aqui, Senhor. Thank you.